Muito bem, pessoal. Legal, então, o que a gente fez aqui, né? Muito bem. Então, se lembra que eu estava até em momento sempre falando para vocês com relação a que você normalmente não faz nada aqui no Quest, né? Você importa tudo para cá. Ou seja, você não vai modelar um prédio, montar um prédio, uma casa aqui. Mas eu vou mostrar para vocês o que é a capacidade dos alunos. Olha só, no curso que a gente teve aqui no Informaticom, aqui na. Deixa eu voltar aqui. No curso que a gente teve aqui no Informaticom, pessoal, teve uma aluna que veio de Santa Maria para cá, né? Ela veio fazer o curso, então, de Quest 3D, sábados e domingos, fazendo 500 quilômetros para fazer o curso. E olhem o que foi que ela montou. Ela montou, então, uma casa. O nome dela é Daniele, né? Ela montou uma casa toda ela dentro do Quest 3D. Então ficou uma loucura isso aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, deixa eu abrir aqui um canal só. Aqui, ó. Pessoal, isso aqui que eu vou mostrar para vocês, tudo foi montado dentro do Quest 3D. Objeto por objeto. É uma loucura. Então, ou seja, uma ferramenta que nem é para isso, mas ela fez tudo dentro do Quest 3D. Certo? Então deixa eu. Olha aqui, ó. Então tá aqui toda essa casa aqui com os objetos. Aqui tá sem colisão ainda. Mas vejo que sem colisão e sem texturas, né? Mas toda ela foi montada no Quest 3D. Ou seja, somente usando objetos primitivos. Cilindro, esfera, line, box. Tá ok? Somente objetos primitivos. Temos aqui, olha só, a televisão. Então, cada item disso aqui é um objeto, pessoal. Por incrível que pareça, cada item é um objeto. Aqui nossa a sala, veja, olha só esse objeto aqui, que ela deu um pouco de transparência para ele. Aqui, ó, aqui é o sofá. Como foi que ela fez o sofá? Tudo usando os objetos. Aqui, ó, o abajur ali, as paredes. Pessoal, uma coisa assim fantástica, fantástica mesmo. Televisão, aqui, ó. Aí vamos ver a cozinha aqui, como é que foi que ela fez. Olha aqui, ó, que show de bola que foi essa cozinha. Veja que nesse momento tá tudo sem transparência, sem nada. Aqui na mesa, aqui, ó, olha aqui, ó, o objeto que ela botou ali. Isto é criatividade, né? Tem uma ferramenta limitada em termos de modelagem de objetos, né? E tá aqui o que ela conseguiu fazer. Então isso aqui é uma coisa realmente muito bacana. Vamos passar aqui para o outro lado. Opa, o que foi que eu fiz aqui? Deixa eu olhar aqui. O que que nós temos aqui? Olha só. Olha o que foi que ela colocou aqui, ó. Um box, ó. Estão vendo aqui? Então ela nem terminou ainda essa casa. Isso aqui ela fez. Ela me disse, a Daniela me disse que fez em uma tarde isso aqui. Então, vejo que show de bola. Que é a força de vontade da pessoa, né, pessoal? Fazer tudo isso aqui no braço. Então, deixa eu mostrar pra vocês agora como que ela fez isso daqui. Então deixa eu botar aqui no edit. Clicamos aqui, tá aqui a casa inteira, ó, pra vocês visualizar, né, sala, a cozinha, e aqui ela estava fazendo então o quarto aqui, ó, os quartos aqui, um box, tá, ela nem terminou isso aqui, mas só com o que ela fez aqui já deu pra cansar, olha aqui, ó, tudo, pessoal, parede por parede, vocês têm ideia do que é isso? Então eu vou mostrar. Diferentemente de fazer lá no em uma ferramenta específica, tipo 3D Studio Max, que tem as ferramentas já próprias para isso e tal. E aqui ela fazendo tudo no braço. Olha aqui, se tu pegar aqui então, Channel Graph, então você vai visualizar aqui, ó, Project Tree. Então tudo. Olha aqui, ó, vamos pegar aqui, ó, por exemplo, cozinha. Arrastamos para cá. Tudo isso aqui é só a cozinha, gente. Então olha aqui, ó. Temos que balcão, bancada, não sei o que,
Balcão, bancada 14, bancada 13, bancada 15, balcão, bancada, luzes com texturas. Olha só que coisa magnífica que é isso aí. Aí a estrutura seria no caso as janelas. Aí tu olha assim, ah, mas não tem quase nada. Ah, então vamos abrir aqui para te ver. Aqui, ó. Olha só. Tudo isso aqui, pessoal, ó. Janela base, parede base, parede base, piso, janelas. Aí tu pega essas janelas aqui e abre, olha aqui quantos que deu, olha aqui, ó, de janelas, olha só, gente. Olha só. Que fantástico, né? Só de janelas. De janela base, janela não sei o quê. Olha aqui, ó, janela base 7, olha aqui, ó. Então, tudo isso aqui então relacionado à estrutura. Mesa de jantar. Vamos abrir aqui. Olha só, só a mesa de jantar. Ou seja, só a nossa mesinha aqui, onde é que tá a mesa. Só essa mesa de jantar aqui, ó. Olha só, tudo que tem aqui é relacionado à mesa de jantar. Então, a perna da cadeira 1, perna da cadeira 3, perna da cadeira 2, parte luminária dela, da mesa, que seria essa luminariazinha aqui, ó. Tá? Vamos voltar aqui. Mobília da sala. Olha só. Mobília da sala. Vamos abrir aqui o folder da mobília da sala. Luz. Opa. Então isso aqui seria a mobília da sala. Vamos pegar aqui o que é esse search group aqui. Ah, sim, esse aqui é o. É o nosso principal, né? Menu principal. Olha aqui, ó. Olha só as ligações, gente. Olha só a quantidade de ligações para ter isso aqui funcionando. Então realmente é algo assim, ó, fantástico, né, gente? Fantástico. E aqui vidros. Aqui questão dos vidros, vamos juntar aqui. Portas e janelas. Aqui, ó. Porta, janela, base, vidro. Aqui, ó. Realmente fantástico isso aqui, né, pessoal? Porta 02. Base, porta. Olha só. Tudo isso linkado. Então imaginem o trabalho que essa menina teve para montar. Para montar, então, essa casa tudo no braço. Então realmente isto não é indicado, mas de qualquer forma tá aqui. Essa menina com certeza aprendeu muito, né, usando essas ferramentas. Então para aprendizado, pessoal, tudo é válido, com certeza absoluta. Então eu não tenho dúvidas que a Daniele aprendeu muito com isso aqui, aprendeu dominar aqui a questão dos objetos, de manipular eles. Isso que a casa nem está pronta, nem foi posto textura ainda. Se der tempo nesse curso, eu ainda mostrarei para vocês. Então, isso aqui já com as texturas. Tá ok? Então, nosso curso aí já acabou faz tempo, né? Esse curso de Quest 3D. Então, eu vou conversar com ela para ver o que ela tem pronto aí. Se foi implementado mais alguma coisa, até poderei colocar aqui para vocês, tá ok? Então, pessoal, eu mostrei uma mobília então feita aqui com o Quest 3D, mas o correto mesmo é importar essas mobílias todas de ferramentas próprias para modelagem, como o 3D Studio Max, tá ok? Então, um abraço, até mais, tchau!